Fala galera, aqui é o Gilson Martins da Golden Gate BR e este aqui é o quinto episódio da segunda temporada do Golden Tips. E nós vamos falar sobre o Golden Gate na implementação em Ruby. Então, se você quer saber mais, fica ligado aí e roda a vinheta. Golden Gate Hub. Esse é um dos conceitos que muita gente ainda tem dúvida, curiosidade e quer saber como funciona. Então vamos lá, vamos entender como é que é o Golden Gate na implementação em Ruby. E para isso vamos pegar um ambiente com um banco de dados na origem e outro ambiente com um banco de dados no destino. E nós queremos aí usar o Golden Gate nesse modo em Ruby. Como que isso funciona? Tá? Quando a gente fala em Ruby, isso significa que o Golden Gate ele não está instalado nem no ambiente de origem e também não está instalado no ambiente de destino. Ele está instalado em uma máquina à parte, em uma terceira máquina. Tá? Então, nós temos aí essa terceira máquina onde o Golden Gate está instalado e com isso nós criamos os processos a partir dela. Nesse caso, por exemplo, o processo extract está fazendo conexão com o banco de dados de origem, né? E através do processo log mining server, ele extrai os dados do banco e guarda, né? E grava os trails nesse ambiente do Golden Gate em Ruby. Tá? Após isso, o processo replicate vai ler este trail que foi gerado e aplicar essas transações no banco de dados de destino. Então, notem que nessa solução em Ruby, né, que eu estou mostrando aqui, eu só tenho um trail. Eu não tenho o trail local e o trail remoto. Eu só tenho um trail que está na máquina Ruby. Além disso, né, é importante reforçar que as conexões são feitas via TNS. Né? Então, eu preciso configurar um client nesse Ruby para que eu acesse o banco de origem e o banco de destino. E também, um outro detalhe é que nessa configuração não existe processo pump, né? Notem isso, eu só tenho o extract e o replicate. E também, ó, os processos do OGG não ficam nos servidores de banco de dados, mas conectam remotamente neles. E por último, né, nesta forma de implementação, nós conseguimos otimizar as configurações e facilitar a manutenção e sustentação do ambiente com os processos centralizados. Então, ao invés de eu ter duas instalações de Golden Gate, processos em máquinas diferentes, eu tenho tudo consolidado numa única máquina, que a gente chama de Hub, e a partir dela eu faço todo o gerenciamento. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e, o mais importante, replique conhecimento com o mundo e compartilhe esse vídeo.